possível. Glória a Deus. Meus irmãos, eu creio que Deus fez milagre nessa aleluia. Noite. Aleluia. Ele faz milagre. Eu acredito. E se Deus fez milagre na sua vida, você vem falar com o pastor e testemunha do que Jesus fez. Porque por onde eu passo, eu testemunho do milagre que Jesus fez na minha vida. Porque isso é para afirmar a fé de muitos dos meus irmãos, que às vezes estão com a fé muito fraca no Senhor. Mas quando você testemunha, a sua fé é acrescentada e Deus continua fazendo milagre. Aleluia! Desde agora eu quero convidar a igreja para estar orando por mim. Quando se lembrar do evangelismo Mauro, ora por mim, meus irmãos, que eu já vou estar orando por você. Vou estar sempre lembrando dessa igreja e vai estar debaixo do meu joelho o seu nome. Vou ser lembrado o nome de cada um irmão aqui, mas vou estar colocando em oração esta igreja no nome do Senhor Jesus. Agradeço a oportunidade a Deus nesta noite, a qual Ele me concedeu de estar aqui, e que Deus possa abençoar a cada um em nome de Jesus. Amém.